E aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou falar sobre 5 filmes tão ruins que não tiveram continuação. Essa lista me dá até vergonha alheia de tão ruim que são esses filmes. Então, mas sem nenhuma enrolação, vamos para o vídeo. Começando com o Quarteto Fantástico, a Fox tentou seguir o conceito do universo cinematográfico da Marvel. Parecia até ser uma boa ideia no início, mas não deu muito certo. Os críticos odiaram o filme e o resultado na bilheteria foram terríveis. A sequência era prevista para 2017, mas o filme é tão ruim que obviamente não vai ter continuação. Are you ready to have your minds blown? Shall I alert the fire department? Vocês me falaram agora, que merda. O próximo filme é John Carter, da Disney. A crítica foi moderada, mas o que realmente destruiu o filme foi o prejuízo do estúdio, graças à falta de bilheteria. O filme custou 250 milhões e só ganhou 284. But this very night, we will end it! E na terceira posição ficou Exterminador do Futuro Gênesis. O filme não conseguiu recuperar o nível da série original, mesmo com Arnold Schwarzenegger reprisando seu papel clássico. O filme teve fraco desempenho com o público e com a crítica, o que garantiu o cancelamento da sequência. Prepping for you to arrive for over a decade. We. The Terminator. It is nice to meet you. I've been trying to teach him to blend in. I know it needs work. E já na segunda posição ficou João e Maria. O filme é uma adaptação dos contos de fadas. E cá entre nós, esse filme é uma verdadeira bosta, né? O filme foi muito criticado pelos críticos e ignorado pelas pessoas, de modo que sua continuação, prevista para 2016, nunca veio a acontecer. Na primeira posição não podia faltar ele, Lanterna Verde. Embora Ryan Reynolds tenha provado seu valor como herói em Deadpool, seu momento como Hal Jordan matou a franquia do Lanterna Verde e permanece como uma mancha entre seus filmes. O filme foi esmagado pelos críticos e também afundou nas bilheterias. Do aquele que venera o mal há de penar quando o poder do Lanterna Verde enfrentar. Então esse foi o vídeo, pessoal. Se você gostou, dá like no vídeo, se inscreve no canal, siga nas redes sociais e valeu!